Estamos no mês junino, mês em que as pessoas se reuniam no lado de fora de suas casas para acender fogueiras, escutar Luiz Gonzaga, contar causos e abraçar a tradição. Mês que o pessoal comia comidas típicas, assavam seus milhos, aproveitavam a chuva no sertão. É uma pena que, assim como a chuva, acabando está a tradição. Ei, fala galera, beleza? Aqui é o Alejandro, bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. E hoje eu vim arrumar o São João aqui na casa da minha avó. E, como vocês podem ver, eu tô sozinho. Porque minha avó tá trabalhando e meu avô, que é meu braço direito aqui no São João, está doente. Então, eu preciso honrar o que eles sempre fizeram por mim e eu vou fazer por eles. Esse vídeo fica como um incentivo pra vocês. Ajudem quem sempre ajudou vocês. Então, vamos comigo arrumar essa casa pro São João. Então, gente, eu trouxe as bandeirolas, a chave de casa, mas como eu sei que vai ser uma atividade pesada, eu quero começar pela fogueira, que é mais difícil. Então eu vou aqui primeiro entrar aqui na parte da bagunça, que vai ser a casa do fogo de lenha. Tá tudo bagunçado, mas vamos ter que dar uma arrumada depois das festas. Vou pegar as ferramentas que vamos usar para fazer a fogueira, né? Liga aqui o cavador e vamos cavar. E vamos pegar a lenha para poder fazer, catar as madeiras. Pô, vou precisar de uma estaca grande e eu não vou encontrar por aqui. Duas estacas grandes que são suficientes para acender essa fogueira de São João. Eu acho que uma dá. Vamos tentar cortar ela em tamanhos iguais para fazer essa fogueira ficar uniforme. Desculpa a qualidade da gravação está assim, mas é porque eu tô gravando sozinho, como eu disse antes, e fica mais difícil. Vamos lá. Eu acho que tem o melhor aqui. Eu não quero fazer uma fogueira grande pra não acertar o poste, o calor do fogo. Então, acho que é o local ideal, na frente da casa que a minha avó construiu. Vou deixar o celular posicionado aqui. Enquanto o vento soprava dentro de casa, eu ia buscar o material de fazer a fogueira. E essa foi a primeira medição que eu fiz. Digo primeira, porque foi de muitos. Eu tive muitos erros que eu consertei ao longo do vídeo. Mal sabia eu, enquanto eu ia cavando, quanto de trabalho eu ainda ia ter. Agora vamos cortar os paus que vão servir como base para sustentar a fogueira. Dois pedaços bem uniformes e dois buracos bem uniformes também, bem medidos. Vamos agora fixar. Posicionar o sabaque de novo. E boa lá. Agora que eles chamam fixos no lugar, numa largura boa, vamos fazer o pé da fogueira.
Arrumei aqui, fez esse pau grande. Vou colocar ele lá. Esse vai ser o pé da fogueira. Ele não vai ficar muito grande, mas aqui, ó. Você mais ou menos aqui. Aqui eu vou ajustando. Agora eu preciso de outra lenha dessa pra fazer o outro pé. Mas essa daqui vai servir. Ótimo. Boa. E é boa, que não é tão pesada. Vou colocar mais ou menos aqui, gente. Pronto. Os pés de fogueira já estão ok. Vou ter que arrumar a lenha não sei aonde pra poder trazer pra cá. E começar a montar a fogueira. Então desde já peguei aqui e vou deixar o celular gravando. Vocês verem eu levando assim pra cá. Não vou mostrar o processo, que vai ser bem repetitivo. Deixa eu mostrar quando estiver aqui e eu já estiver montando. Beleza? Para não ter que estar carregando isso daqui na mão, eu tenho a brilhante ideia. Por que não carregar na moto? E dar uma isso daqui nessa coisa aqui e vamos tentar arrastar na moto. Tá bem. Agora, enfim, vamos começar a montagem da fogueira. E nesse momento eu percebo um problema. Gente, eu acho que tá tendo um pequeno problema aqui. Mas ele é fácil de resolver. Bom, quando eu fui fazer essa fogueira, eu acho que eu deixei muito largo o espaço entre as duas estacas que a sustentam. Bom, nesse ponto aqui a fogueira já tá bem encaminhada, gente. Porém ela vai precisar de mais lenha. E muita. E aconteceu um pequeno imprevisto comigo que minha bermuda, ó, tá rasgando, tá cedendo. Então eu vou ter que correr quanto tempo pra não anoitecer. Agora são 3h12. Como a gente tá no começo do inverno, é mais difícil porque o sol fica mais... Então eu vou ter que ir ali embaixo. Eu não vou poder mostrar porque é muito longe e a moto... Eu vou ter que ir sozinho de moto. Então vou ter que buscar mais lenha. Vou deixar o celular aqui gravando. E sim, eu fui, mas não encontrei. Gente, não consegui te levar. Eu fui até lá embaixo, eu mostrei pra vocês os vídeos anteriores. Mas não consegui, a moto não subia de jeito nenhum. E a corda pocava toda hora, desatava toda hora. Então eu vou ter que soltar a lenha, soltar a carga e pegar dessa daqui. Peguei os mais podres, que esse pau aqui destaca, mas tem alguns que estão podres. Aí serve pra fogueira, mas queimam lentinho, não dá pra queimar bom. Eu vou separar aqui alguns, eu vou levar na mão, agora vai dar mais trabalho. Mas pelo menos vai dar pra fazer a fogueira. Vamos separar aqui alguns.
Porque senão a fogueira não é possível, né? Sem o matéria-prima. Porque ainda mais forçou muito o motor da moto. Não dá pra forçar tanto. Mano, cansa, viu? Carregar a lenha. Ela é muito pesada e com a água fica mais pesada ainda. E olha, eu tenho que cortar ela agora. E vai dar pra fazer até mais ou menos até mais de metade da fogueira. Eu não vou fazer até o topo por conta dos fios. Aquela labareda, pra essa labareda não subir muito. E eu acho que o que tem que dar. E eu tô muito exausto. Mas vale a pena. Vale a pena ter. Tá valendo a pena cada aprendizado que eu tô levando até aqui. Pra fazer, porque eu tô abraçando a tradição, gente. Eu tô abraçando a tradição. Então vamos lá. Então, gente, eu perdi a gravação aqui que eu fiz. Mas a fogueira já tá ficando assim. Gente, tá chegando aqui a hora. Como eu tô vendo que ela tá cedendo bastante. Quando você percebe que ela tá saindo da sua própria estrutura, você pega um pedaço de cabo bem pesado e amarra nela. Você vai ver agora. Pra ela poder se sustentar. Eis a última linha que eu botei na fogueira. Vai ter o trabalho. Ela tá aqui quase pronta. Essa daqui vai ser a largura certa pra poder dar sustentação. A última galho. Eu não vou poder cortar. O facão já tá todo surrado. Eu também já tô todo surrado. Minha roupa já tá toda rasgada. Vamos lá. Então, mano, algumas lições que eu aprendi fazendo essa fogueira. As nossas limitações humanas, quando nós somos testados realmente, são gigantescas. Meu avô tá doente. Minha mãe tá trabalhando, minha avó tá em Maceió. Só restou eu pra fazer essa fogueira. Sozinho eu, Deus e os irmãos de luz. Eu botei a cara, fiz, falhei muito, como vocês viram. Mas no final ela tá aqui, firme e forte. Como vocês viram, foi muito difícil.
Foi complicado. Foi muito difícil carregar cada lenha, mas valeu a pena. Cada aprendizado. E a mensagem final que eu quero deixar com vocês é: não importa o lugar que você viva, não importa o lugar que você resida, não importa o lugar que você mora, abraça a tradição desse lugar. Se a tradição desse lugar em junho é a festa junina, abraça a festa junina como tradição. Mantenha a tradição viva. Não deixe a tradição morrer pro modernismo, nem o secularismo. Abraça a tradição que seus antepassados colocaram. Meu avô que fez essa fogueira. Meu avô que me ensinou a fazer essa fogueira. Ele me ensinou que é tintim por tintim, cada detalhe. E eu tô aqui. Eu fiz essa fogueira. Ele me ensinou como botar cada lenha. E eu fiz. Então, esse vídeo é mais do que uma homenagem viva. É um crédito aos nossos antepassados, que nos ensinaram cada detalhe, cada coisa, cada tradição. Abrace a tradição de vocês. Enfim, depois de muito cansativo, foi muito cansativo. Depois de muito cansaço, vou beber uma água, guardar esses materiais e ir pra casa. É hora de ir embora. No mais, eu fico por aqui. Meu nome é Alejandro. Abraço a tradição e esteja preparado.